Olá, ouvintes da Rádio Barroso Mix. Hoje é dia 21 de fevereiro, dia de São Pedro Damião, bispo e doutor da Igreja. Nasceu em Ravenna, Itália, no ano de 1007, marcado desde cedo pelo sofrimento, porque perdeu seus pais. Foi morar e viver com seu irmão. No amor e no acolhimento, São Pedro Damião pôde discernir a sua vocação. Oração e penitência, algo que sempre acompanhou a vida de São Pedro Damião, e algo que também precisa nos acompanhar constantemente. São Pedro Damião discerniu sua vocação à vida religiosa e entrou para a ordem dos camaldulenses no mosteiro de Fonte Aveliana, na Umbria, onde religiosos austeros levavam vida de eremitas. Diante das regras do que ele via e percebia, era preciso uma renovação a começar por ele. Ao se abrir à ação do Espírito Santo, ao ser obediente às regras, outros também foram se ajuntando a Pedro Damião. Fundaram outros mosteiros e deram essa contribuição. A renovação de qualquer instituição passa pela renovação pessoal, e também é válido para os tempos de hoje. As reclamações, as acusações, as rebeliões nada renovam, mas a decisão pessoal, a abertura a Deus, isso sim, pode provocar, como provocou na vida e na história de São Pedro Damião, uma renovação. Deus pediu mais, e ele foi servir de maneira mais próxima à hierarquia da Igreja, sendo conselheiro de um Papa. Foi bispo de Ostia, lugar perto de Roma, e também foi escolhido como cardeal, algo que marcou a sua história. São Pedro Damião, sua própria vida nos aconselha a oração, a penitência e ao amor que se compromete com a renovação dos outros. Pois, a partir da renovação pessoal, nós também ajudamos na renovação do outro e das instituições. A Igreja precisa ser renovada constantemente. Para isso, somos chamados à nossa renovação pessoal, à conversão diária. Peçamos a intercessão do santo de hoje, que foi bispo, cardeal e doutor da Igreja. São Pedro Damião, rogai por nós. Ó Deus, nós te suplicamos que todos os homens possam encontrar-te pessoalmente e responder-te com a mesma fé de Abraão, dos apóstolos e dos santos. Amém.